Me casé a los 17 años. Tengo 9 hijos. Me separé de mi marido. Tengo que criar mis hijos sola. La boliviana tenía oficina, ella les ha traído para que ganen $1 por hora, él les ha prometido todo. O tráfico de pessoas é denominado como a escravidão contemporânea. Em outro país se gana muito melhor, se gana mais ou menos $1,000, assim, muito maior. Podría comprar mi casa, podría ayudar a dar educación a mis hijos. Há um ano e 4 meses atrás, eu fui acusado de um crime de pedofilia. Foi muito complicada a minha infância, porque meu pai nunca aceitou. Eu poderia admitir um filho, ou ladrão, ou traficante, ou que mexesse com as mulheres na nossa rua, do que um filho homossexual. Eles veem na ilusão de que São Paulo vai ser melhor. É mais fácil traficar mulher do que traficar drogas e armas. Quando ela é descoberta, o sentimento dela é de que ela é tão cúmplice quanto o criminoso que a aliciou. Que a garota, quando é nova, eles não cobram nada. É passado do tempo que eles começam com a, entendeu? A sacanagem deles. Mas aí depois também a gente tá igual a eles, cobra criada.